pensando, por que que de onde eu vim as mana não tão brincando? E o tempo que passou nesse ano só mostrou que tudo deveria ter sido como foi. Só eu sei o quanto vale essa conquista, não tem como pagar, a minha meta é só à vista. Faça pros seus sonhos os melhores hábitos, não vire esse refém dos seus próprios hábitos. Diz, qual é o preço nessa vida para ser feliz? Me diz o porquê, me deu respostas que eu não posso pedir.